18h22, noite de... do Anel Mário Covas por 25 quilômetros. Noite de sábado, dia 14 de setembro de 2024. Estamos no Rodoanel SP21, rodovia Governador Mário Covas. O Rodoanel vai nos levar até a rodovia dos Bandeirantes. Vamos passar por três túneis, esse é o primeiro. Município de Osasco, pessoal. Rodoanel ainda, hein? Município de Osasco. Castelo Branco, 4 km. Anhanguera, 13. Bandeirantes, 16 km. Radar fixo, limpo.
túnel. Estamos indo para o segundo túnel aqui na Rodoanel. Saindo na última faixa da esquerda. Caminhão saiu na última faixa da esquerda lá, caneta nele. Tem que ser só essas duas faixas aqui, ó. As duas da direita. Você saiu nas duas da esquerda, caneta nele. Terceiro túnel, pessoal. Aí via Anhanguera, pega a faixa da direita, a primeira direita aqui. Quem vai para Jundiaí via Bandeirantes é nessa faixa que eu tô. Passando por cima da rodovia Anhanguera, pessoal. Bandeirantes, São Paulo e Campinas. Pegue a saída 4 e depois use a faixa da esquerda para pegar a rampa de acesso para Campinas.
metros, pegue a rodovia dos Bandeirantes. Pessoal, agora que eu passei ali no pedágio, eu lembrei de um comentário de um seguidor que perguntou pra mim. Continue naquele dia, na rodovia dos Bandeirantes por 22 km. Se aquele dia lá em Cândido Salles, a cancela que bateu na frente aqui do Tubarão, se não danificou o caminhão, né? Então, meu patrão, essa cancela é de plástico, é cano PVC plástico, e ela é flexível, certo? Então quando bate não acontece nada com o caminhão, nem risca, certo? Se a gente passar na velocidade abaixo dos 40, nem risca, ela bate, aquela cancela vai lá pra frente, a gente passa e vai embora. Agora se a gente passar mais de 40, aí sim, aí danifica. Tanto quebra, cancela, como danifica o caminhão. E aí, a multa é pesada pra gente. Certo? Anhanguera tá aqui, ó. Vamos passar por cima
amarela. Rodovia dos Bandeirantes. Jundiaí, Itupeva, Itatiba, saída 1 km. Campinas, siga adiante. Saída 59. Bandeirantes no retrovisor. Vamos que vamos. SP300, meu povo. Em 500 metros, pegue a saída 67A em direção a Itupeva.
vamos. Falta só 6 quilômetros, dona Guga. Vestimenta é uma mulher. Então, eu tenho uma leve impressão que eles vão desativar aquela rotatória que tem ali na frente. Que eles estão fazendo uma mais para baixo. Eles vão desativar essa daqui. É uma leve impressão que eu tenho. Essa em frente, o Fazgran. Que eles vão neutralizar ela, né? Eles vão interditar essa rotatória, porque eles estão fazendo uma mais para baixo. E não tem lógica ficar essa e aquela. Vire à direita na Avenida José Benassi e depois vire à esquerda na Avenida José Alves de Oliveira. Vire à esquerda na Avenida José Alves de Oliveira. Continue em Avenida José Alves de Oliveira por 1,5 km. Você já até conhece, né, Dini? A rodovia que vem pra garagem, né? Espertinho. Ó, eles estão fazendo aqui, ó. Vendo ali a placa, ó? Vai ter uma rotatória ali, ó, na rodovia. Eu tenho certeza que eles vão interditar aquela. Que aquela ali é muito perigosa. Mas o certo seria fazer umas lombadas, né? Seria mais barato do que fazer isso aí que eles estão fazendo. Em 600 metros, vire à esquerda.
chegaremos ao destino. Eita, não tem vaga por perto aqui. Olha, gente, lá tem ali, ó. Lá tem. Aqui, ó. Continue na rua Antônio Ovídio Rodrigues por 800 metros. Chegamos, gente. É isso aí, pessoal. Bora encerrar esse vídeo por aqui, agradecendo a todos vocês do canal. Muito obrigado pela atenção de todos. E até o próximo vídeo, meu povo.